What's up, guys? We're back today. This is part two of our Soundwave series video. And yeah, we're just continuing from where we left off. But no, we did not redo the whole thing. We literally stopped recording and started recording. Levanta e anda. Sabe por que, meu parceiro, minha parceira? Você é o único representante do seu sonho na face da terra. Se isso não fizer você correr, mano, nada vai dar. Eu sei. Cansa. Quem morre é o fim do mês. Nossa grana ou nossa esperança. Entre nosso martírio e a nossa fé. Mais volte pra sua quebrada de mão e mente vazia. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Mas esse aqui vai, que o sonho te traz coisas que te faz. É o que te faz. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Somos maiores. Here we go! Guys, let's do this! There's like a feather once, a huge ton of trophies. Wait, no! I'm on a dark angle! We're just acting really calm. Well, we might have to do it in three parts. What? We might have to do this in three parts. If we have to do it in three parts, I'm actually gonna laugh. We have 11 minutes, guys. You never know. Yeah, you actually might have to be a really short part three. You never know. It might have to be like a 10 second part three. There might have to be a part 27! Drama tudo, conclama se afastar da lama enquanto inflama o mundo. Sem melodrama, busco grana, curso, capulanas, katanas, busca nirvana, é o recurso. De onde o vento faz a curva, brota o papo reto. Não deixa quieto, não tem como deixar quieto. A meta é deixar sem chão quem, e o de nós sem teto vai. Demais. Very nice. Now, what is it? I just love to get on the internet.
emotion or damage. Onde a última tendência é depressão com aparência de férias. Eu vou adiar, odiar o diabo é mó boi. Ok, I wanna eat myself up so I can go. E vem à tona que o mesmo império canalha que não te leva a sério em teu pé pra te levar à lona. Então kill the side ones first. Demais. Probably gonna need to kill the side ones first. Work with the big boy. Permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Elas são coadjuvantes, não melhor figurantes. Que nem devia estar aqui. Permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Tanta dor roubar nossa voz, só do que resta de nós. Alguns passeando por aí. Permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Se isso é sobrevivência, mais minha sobrevivência é roubar um pouco de bom que vivi. Porque permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Achar que essas mazelas me definem é o pior dos crimes. É dar o troféu pro nosso algoz e fazer nós sumir. Tenho sangrado demais. Tenho chorado. É isso. Ano passado eu morri, mas não é assim. Seguindo em frente. Yeah, the music looks for a great way to get the next XP. I reckon you could earn about 5,000 or over XP by collecting every single one. That's what you want to focus on. Go ahead. You can get a ton of XP. Satisfação, senhoras e senhores. Nossa nave decola se despedindo nesse momento. Seu camarada me diz que vai agora. A gente se encontra por aí. Aqui na ilha é fora dela. A rua é nóis. Valeu, Fortnite. Laboratório Fantasma se despedindo por aqui. Vai. Se cuide. Até a próxima. I ain't got 208 from that. I ain't got 77. What a rip-off. No, because we've already completed the quest. But anyway, guys, that's going to wrap it up for today's video. If you liked it, make sure to leave a like and subscribe. But anyways, I'll see you next time. I said that. Bye!